Na noite de ontem, quinta-feira, 4 de maio, a Cressol Liderança e a agência da Cressol de Chopinzinho iniciaram as comemorações alusivas ao aniversário de 25 anos com um evento no Esplendor e Centro de Eventos de Chopinzinho. Associados e colaboradores foram convidados para uma palestra com Patrícia Palermo, economista-chefe do Sistema Cressol, e em seguida para um jantar que aconteceu simultaneamente em Chopinzinho e São João. Valdecir Parafianiuk, presidente da Cressol Liderança, falou sobre a importância e a alegria de iniciar as comemorações. Para nós é uma alegria muito grande estar proporcionando nesta semana que estamos iniciando as comemorações de aniversário dos 25 anos da nossa Cressol Liderança, devido que a agência de Chopinzinho também está de aniversário e as demais agências de Sulina e de São Jorge do Oeste no ano de 2023. Para nós é uma alegria muito grande, primeiramente, estar compartilhando um pouco do nosso trabalho com nossos cooperados. E ele tem uma importância muito grande em função que a Cressol ela é uma cooperativa de crédito, mas em especial, além de levar o crédito, nós temos também o compromisso de levar a educação, a formação, a informação, que é o quinto princípio do cooperativismo. E também exercendo através deste princípio o interesse pela comunidade para que nós possamos também, no dia de hoje, levar informações sobre o cenário econômico, sobre as tendências de mercado, que ele tem uma importância muito grande, tanto para as pessoas na vida pessoal como profissional e para seus negócios. A programação festiva começou na noite desta quinta-feira no Esplendor e Centro de Eventos com uma palestra sobre o momento atual da economia, com foco especial para o agronegócio, onde participaram diversos associados da Cressol. É um momento importante da Cressol Liderança, né? Nós estamos completando aí 25 anos de existência da nossa Cressol Liderança. Então estamos iniciando as comemorações aqui com uma palestra com a economista-chefe da nossa central Baser, né? A Patrícia Palermo. Então ela estará tratando aí do cenário econômico junto aos nossos cooperados e também sobre finanças pessoais. Esse evento ele é muito importante para nós, para que a gente esteja sempre presente aí na nossa comunidade. Então um grande presente para os nossos cooperados. Nós estamos hoje fazendo esse evento, né, realizando esse evento aqui em Chopinzinho e também em São João. Tem uma representatividade de lideranças lá também, de cooperados, que estão reunidos para que a gente possa desfrutar desse momento, né, e também disponibilizado o link aí para todos os nossos cooperados, mais de 11 mil cooperados que também estão conectados e podendo acompanhar todo esse movimento aí da nossa economista também falando das tendências de mercado. As comemorações seguem no dia de hoje e Rosilda Chicorra, gerente da agência da Cressol em Chopinzinho, convida os associados e não associados para participarem desse momento especial. Então a agência vai estar aberta a partir das 9h30 da manhã. A gente preparou um local bem aconchegante também para celebrar os 25 anos. Então, desde as 9h30, a agência já vai estar de portas abertas para acolher o cooperado que venha. Não cooperado também, é o dia dele conhecer a agência. Então, nós estamos num ponto estratégico da cidade aí e muitas pessoas, às vezes, não adentraram aquela fachada. É o momento de conhecer a estrutura, visitar a agência, né? E também saborear ali um belo aniversário com bolo, salgadinhos também durante o dia todo. Além de hora em hora, a gente vai estar sorteando ali um brinde para qualquer um que esteja participando. Então vai passar lá, preenche o nome e vai concorrer a um brinde de hora em hora. A gente vai estar sorteando ali, serão 25 brindes, né? A gente vai estar sorteando para cooperados e não cooperados que visitarem a agência no dia de amanhã.